Quer fazer rissóis para a família? É fácil. Primeiro arranja a família, namora, casa, tem filhos. Depois tira os rissóis de camarão pesca nova do congelador e frita em óleo quente. Rissóis saborosos e fáceis de fazer. Pesca nova, o bom. Agora, se quer fazer rissóis para os netinhos, espero que a sua filha namore, case, tenha filhos. Quanto o teu perfume? Deixa a roupa tão macia. Hoje eu é que ponho o amaciador. Lá, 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 lá. Olá, eu sou a Quanti, o perfume e a frescura da tua roupa. Quando não me vês, procura-me na frescura da tua roupa. Sinta a frescura e a magia do Quanti. Dentadura com manchas, boca com mau hálito. Polident limpa a sua dentadura em profundidade, deixando-o impecável, limpa e fresca. Polident para a limpeza e fixação da sua dentadura. À venda no seu supermercado. Sorria confiante com Polident. Ei, já sabem da novidade? Oh. Chegaram as novas fraldas Mon Bebê. Fraldas mais secas não há. Mon Bebê tem um sistema manter seco desenhado para impedir que a umidade chegue à pele do seu bebê. E mais, tem fechos multiusos que fecham e abrem, mesmo com creme nas mãos. Experimente as novas Mon Bebê. Fraldas mais secas não há. O que é para si um bom amaciador? Um que me deixa o cabelo suave e saudável até às pontas. Antes, tinha de cortar as pontas espigadas. Mas isso acabou quando comecei a usar o creme amaciador Pantene. As provitaminas penetram profundamente, alimentando e melhorando a textura do cabelo até às pontas. Agora o meu cabelo está suave, brilhante e sinto-o saudável. Pantene Pro-V. Cabelos tão saudáveis que ficam super brilhantes. Adeus, pontas espigadas. Se a dona de casa utilizar Calgon, nada disto poderia acontecer. Uma pastilha de Calgon em todas as lavagens evita a formação de calcário.